Começa agora mais uma edição do Música na Esalq. Essa que é uma iniciativa, um projeto do serviço e da Comissão de Cultura e Extensão aqui da Esalq, USP de Piracicaba, e que chega à sua tela através da parceria com a TV USP. Hoje, o nosso convidado é o multi-instrumentista, compositor e arranjador Alessandro Penese, conhecido nacional e internacionalmente e, para nossa alegria, prata da casa, piracicabano. Alessandro, obrigado pela tua presença, por aceitar nosso convite. Imagino, o prazer é todo meu, obrigado pela oportunidade e vamos lá. Antes de começarmos o concerto, nós vamos conversar um pouquinho para conhecer um pouco mais sobre a carreira, sobre o trabalho que ele vem desenvolvendo e sobre a história, todo o seu envolvimento com a música. Então, Alessandro, começa um pouquinho contando para a gente como é que surgiu o teu envolvimento com a música. O que, que te atraiu na música, como é essa tua história com a música? Claro. A influência foi da minha família, né? Minha mãe toca um pouco de violão, meu pai também, toca, canta também. Acho que desde os meus 5 anos eu demonstrava interesse. Quando eles faziam saraus na casa da minha mãe, na casa da minha tia, na casa da minha avó, eu sempre ficava ali, eu brincava e tal, mas eu estava sempre voltando por ali, né? Pela influência da minha tia, eu tive aulas com alguns músicos aqui da cidade, como Carlos Coimbra, saudoso Carlos Coimbra, né? E depois, pela influência de um querido professor aqui da Esalq, o Dr. Paulo, eu conheci o Sérgio Belucco, né? Então, aí a minha vida musical foi... As portas foram abertas para mim, né? Através do Sérgio Belucco. Tive muita convivência também com sambistas, com gente do choro. Gente do choro através do Sérgio Belucco, né? Eu estudava violão clássico com ele, mas também vivia a roda do choro, né? Então, eu tocava bandolim, cavaquinho, fui aprendendo, né? E eu tinha tanta vontade, eu gostava tanto daquilo. Talvez por não ter tido uma infância assim muito arregalada, né, com coisas que criança quer, como brinquedos e tal, mas o meu brinquedo era o instrumento, né? Era o meu instrumento, era um rádio toca-fitas e as fitas que o Sérgio Belucco me dava. Eu mergulhei naquilo até aos 18, 19 anos, eu já tocava uns 300, 400 choros de cor, né? E a música sempre foi tua única opção ou chegou a imaginar uma outra carreira? Cheguei a imaginar, porque eu cheguei a trabalhar no Banco do Brasil aqui em Piracicaba, né? O que se dizia na época era, se você tem um trabalho que pode gerar uma carreira, fique, né? Então a minha ideia era essa, eu queria ter me tornado funcionário do banco, tinha até apostilas para concurso interno, eu tentava estudar e tal. Quando chegou na minha vez de fazer o concurso, o seu Fernando Collor terminou com o concurso interno, aí eu não pude ficar. Mas acho que foi bom, porque aí eu pude me virar na música, né? Tem que ir. Agora, além de instrumentista, tu também desenvolve atividades como arranjador, como produtor. Fala um pouquinho disso pra gente. Sim. Bom, eu já fiz alguns trabalhos de arranjo e tal, como para CDs mesmo, para gravações. Atualmente eu trabalho mais os arranjos para violão mesmo, né? Que é com que eu trabalho na minha carreira e tal. Mas eu já arranjei para orquestras. A gente fez um trabalho com a Jazz Sinfônica uma vez. Então eu fiz acho que 2 arranjos para a gente tocar com a Sinfônica, com a Jazz Sinfônica. Basicamente isso. Os CDs de outros artistas, por enquanto eu dei uma parada, estou trabalhando mais os meus, né? E trabalhando minhas composições também. Agora, hoje você está em São Paulo, né? O que que essa mudança de ares te proporcionou na carreira? Ter ido para São Paulo, eu fiz isso depois de ter me formado na Unicamp, né? Fui meio aos poucos, assim, sempre fui meio matuto, meio caipira, então preferi primeiro estudar, chegar na Unicamp. Na Unicamp já foi uma mudança de áreas muito grande, assim, para mim. Lá eu conheci o Ulisses Rocha, conheci o Gogô, conheci o Jorge Oscar, vários músicos e professores, né? Então isso já me abriu uma outra página, assim, na minha vida profissional. E ter ido para São Paulo, eu acho que foi o coroamento disso, porque se você quer trabalhar mesmo, todo dia, toda hora, se você quiser, você trabalha lá, né? Aí, depois disso, foi um momento de, pera um pouco, o que eu quero fazer? Senão você entra no círculo vicioso e não muda nunca, né? Então eu acabei escolhendo um pouco mais, né, o que fazer. Então eu vou me dedicar nesse momento agora à minha carreira e tal. Então diminui um pouquinho a quantidade de alunos, diminui um pouquinho a quantidade de trabalhos, até para poder rodar, para você poder subir um degrau, tem que liberar o degrau de baixo, né? Joia. Então nós vamos começar
conferindo o show de Alessandro Penezzi. Daqui a pouco a gente volta com mais um pouquinho dessa entrevista. Thank you.
comecei a estudar violão com ele com 11 anos e ele aceitou isso enganado, porque ele achava que eu tinha 12. E um grande compositor, grande violonista da cidade. Então é o meu mestre querido, Sérgio Belucco. Muito obrigado pela presença. Eu vou tocar uma valsa sua, que eu acho muito linda, que é a Valsa Seresta número 1. Obrigado. Obrigado, professor. Thank you.
Obrigado. Estamos de volta com o Música na Exalc, hoje conversando com o multi-instrumentista, produtor e arranjador Alessandro Penese. Nós já ouvimos parte do concerto dele e agora voltamos à nossa entrevista. Eu queria continuar te perguntando, agora explorar um pouquinho mais sobre a tua discografia. Alessandro, fala um pouquinho para a gente, a partir do momento desse envolvimento profissional com a música, como é que a tua carreira deslanchou, o que tu andou produzindo, né, do teu trabalho autoral? Legal, Fabiano. Bom, meu primeiro disco como artista foi em 2001, que é o Abismo de Rosas, né? Depois foi em 2006, um disco chamado Alessandro Penese mesmo, que tem participações de vários artistas, como Yamandu Costa, Beth Carvalho, Amélia Rabelo, irmã do grande Rafael Rabelo. E depois, em 2008, foi o Sentindo. Depois disso, é esse que eu estou lançando atualmente, que se chama Dança das Cordas, que foi contemplado pelo PROAC, né? Fora isso, tem alguns CDs em parcerias, em duo, em quarteto. Rapaz, bastante extenso, né? Muito trabalho. Agora vamos falar um pouquinho mais desse teu último trabalho, Dança das Cordas, né? E aí eu quero fazer uma pergunta que é clichê nessas entrevistas, mas quem assiste quer saber. Como é que é o teu processo de criação, Alessandro? Como é que se dá, né? Olha, eu tenho várias formas, né? Mas acho que a que mais eu utilizo é um gravador. Seja o computador, seja o celular, eu gravo, eu toco a coisa inteira, assim, que dá às vezes 20 minutos, para não esquecer a ideia, e às vezes mesmo assim eu acabo esquecendo, acabo mudando tudo, mas depois disso eu ouço e vou tirando o que não presta, né? Eu faço assim, mas às vezes eu uso um caderno e nem o instrumento eu uso. Teve algumas composições que eu fiz assim, por exemplo, o aniversário, a primeira música que eu toquei, foi feito assim, eu fiz no ônibus, viajando, anotei no caderno, fui pensando só. Às vezes eu faço assim também. E quais são as tuas influências? Nossa. O que o Alessandro ouve costumeiramente, diariamente? Assim? Nossa, são muitas, né? Muitas. Olha, eu ouvi muito André Segovia, Jacó do Bandolim, intérpretes do Villa-Lobos, por exemplo, principalmente os violonistas, né? Garoto, Rafael Rabelo demais, né? Dilermano Reis, Paco de Lucia, Sivuca, adoro Sivuca, Luperce Miranda. Isso para falar dos mais antigos, né? Tom Jobim, tanta gente que é até difícil dizer. Piazzolla, adoro. Pixinguinha, não tem como. É até difícil dizer, né? Porque gente daqui de Piracicaba, Marco Abreu, toquei muito com ele, ouvi muito. Sérgio Beluco, as coisas dele, eu adoro. Ele tocando, as gravações, as músicas dele. Então, basicamente é isso. Para o concerto de hoje, tem algumas participações especiais, muito especiais. Ah, muito. E eu gostaria que tu falasse um pouco disso para a gente. Bom, a gente acabou decidindo essas participações hoje, né? Eu estava na casa da minha mãe hoje cedo, e aí meus filhos, eu sempre tenho a intenção de tocar com eles, né? Eu perguntei se eles queriam tocar uma música comigo. Ah, sim. Então, nós vamos ter a participação do Alexander, né? Tocando violão. Nós vamos tocar uma música do Rafael Rabelo, um choro lindo chamado Meu Avô. E nós vamos ter também a participação do Christian, que é o Alexander, o Alex é o meu mais velho, tem 17 anos, e o Christian tem 14. O Christian vai tocar pandeiro, me acompanhando no choro que eu fiz para ele, chamado Pititi. E como é que tu vê essa influência, né, do pai, da carreira do pai, da profissão do pai sobre os teus meninos? Ah, foi bem. É impensado não ter uma influência, né? Eles me conheceram já desde o início, assim. Eu já tocava muito antes, né, deles nascerem e tal. Então, acho que foi uma coisa muito natural, né? Me acompanharam muitas vezes indo para shows, participando de ensaios. Sempre que eu posso, eu tento levá-los e tal. Mas eles estão numa idade, assim, de escolher, né? Não é sempre que estão a fim de ir e tal. No caso do Alex, como toca violão, como se espelha um pouco mais em mim, eu acho, é mais simples. Agora com o Christian, que não toca violão, ele toca guitarra, um pouco de guitarra, canta e tal, aí é difícil de... Não, você vai, não tem como impor isso.
Agora, como é que tu avalia hoje o cenário da música instrumental no Brasil, Alessandro? Onde você acha que nós estamos, no que podemos melhorar, né? Aonde a gente deve chegar aí no decorrer dos próximos anos? Ah, eu acho que está num momento muito interessante, né? Gente nova tocando, artistas maravilhosos aí, influenciando toda uma geração, né? Nós temos, por exemplo, músicos super novos como o Jean Correia, que é um grande sete cordas que tem lá em São Paulo. Gravou coisa de um ano, gravou 6 discos. E ele tem, acho que, 24 anos, né? Então já está influenciando, mas já é considerado um dos mais importantes sete cordas do Brasil, assim, né? Isso sem falar de Amandu Costa, de Rogério Caetano, de Danilo Brito, né? Que começaram meninos tocando também, né? E isso, graças a Deus, faz com que a juventude olhe, né? E perceba que não é só o que a mídia coloca com toda força nos meios de comunicação, que é o mais interessante, né? Que é o que vem de fora, ou então que é o que é mais, que é o mais comercial, o menos bem feito e tal. Não. Existe um público que gosta de um tipo de música bem elaborada, de um tipo de música que exige um pouco do público até. Exige que se pense um pouco, né? Que se preste atenção, pelo menos, que não é uma música de ambiente. Que existe requer um pouco de empenho, né? Não só, vamos sentir, uma música para relaxar. Não é isso. É uma coisa que exige um pouquinho. Não é só música de consultório. Pois é. Então, o momento da música brasileira é muito bom pela efervescência de novos artistas, mas eu acho que é preciso mais empenho aí daqueles que fazem as leis para que se mostre muito mais, para que se mostre mesmo que o público, principalmente a juventude, tenha a opção de ver coisa bem elaborada e não só de vez em quando, né? Aí você vai ser um contra vários, né? Por exemplo, numa escola, um menino que estuda numa escola pública vai dizer, eu gosto de choro. O pessoal vai, que é isso? O que é isso? Então ainda nós somos muito carentes no sentido de divulgação da nossa própria cultura. Nós estamos no caminho, né? Ainda acho que demora um pouquinho, mas um dia vai ser bem valorizado isso, como é lá fora, né? Nós vamos para mais um trecho do show do Alessandro e já voltamos com a última parte da nossa entrevista. Eu vou tocar a música que eu fiz para o meu filho mais novo, que se chama Heitor, que é um bebezinho. Está com 9 meses, é um acalanto, é uma espécie de valsa, né? Então valsa, acalanto para Heitor. Thank you.
Nós estamos de volta para a terceira e última parte dessa entrevista com Alessandro Penese, músico, multi-instrumentista, compositor e arranjador aqui da nossa cidade de Piracicaba, mas que já tem a carreira reconhecida nacional e internacionalmente. E eu queria pegar uma carona na tua última resposta, né, do nosso Sim. bloco anterior. Você falou sobre a importância de se aumentar a divulgação, né, de aumentar a possibilidade de que o público, o grande público, tenha acesso, né, à música instrumental produzida no Brasil. Como é que tu avalia, a partir desse ponto de vista, Alessandro, a obrigatoriedade do ensino de música nas escolas? Isso demorou para acontecer, né? Isso deveria, aliás, não deveria ter nunca parado. Começou com o grande Villa-Lobos, né, que implementou o cantor feônico, madrigal, nas escolas e tal. Depois, por causa do período, aquele período negro na nossa história política, acabou e volta agora. Mas eu acho que ainda está engatinhando bastante isso, né? Não se iniciou mesmo para valer. Não é só ensinar música, é formar plateia. Você mostrando música, fazendo concertos dentro da escola mesmo, eu acho. Mostrando para a molecada, para a juventude, o que a gente tem de bom, você forma plateia. Você, de repente, dentro daqueles alunos, até os mais problemáticos, os bagunceiros, não sei o que, às vezes tem um talento ali que está perdido, que não se encontra. Por exemplo, às vezes eu olho para trás e vejo a minha própria história. Então, eu não via atrativo nenhum em mim, assim. Enfim, o dia que eu descobri que poderia tocar um instrumento, isso foi a minha salvação, eu tenho como certo isso. Então, quantos podem ter aí, e muito mais talentosos, e que estão ali no ostracismo, sem uma oportunidade de desenvolver um possível talento, as escolas vão ter que se encaminhar para isso. Não só uma aula, que às vezes pode até ser chata. Um show mesmo. Mostra um show na escola. Isso é uma aula. Uhum. Né? Faz apresentações. Vê dentro do grupo quem é que tem algum talento para tocar, seja o que for, né? Para cantar. Né? Então, eu acho que ainda se engatinha e vamos ver quando é que isso vai realmente rodar, né? Uhum. Esse música nas escolas. Por enquanto se balançou muito as bandeiras aí, mas realmente efetivamente eu não vi nada. E quais são os projetos futuros do Alessandro? Para a gente encerrar a entrevista e ouvir um pouco mais do teu show, do teu concerto aqui, o que tu está planejando? Tu está divulgando o CD ainda, trabalhando muito na divulgação do CD, mas o que tu já está
prevendo para a tua carreira? A primeira coisa que está tá já para começar a ser feita é um disco em parceria com o Yamandu, que a gente já se cobra faz tempo, toda vez que a gente se encontra, pô, e é aquele disco e tal, não sei o quê. Nós compusemos 5 músicas juntos, uma vez que eu fui na casa dele lá, a gente ficou tocando e gravando, e aí vamos, agora vai. Então, eu tinha esse disco Dança das Cordas para terminar, terminei. Então, eu vou dar uma atenção para isso, né? Porque não é todo dia que a gente tem um convite como esse, né? Do Yamandu. E fora isso, tem um parceiro querido meu, que é o André Pascoal, que foi letrista de algumas músicas minhas. Um grande médico, um grande músico também. A gente tocou muito aqui no Tambatajá. E nós temos, acho que, pelo menos umas 30 músicas juntas. Mas são canções, né? Então vai ser um disco cantado. O público vai ter essa surpresa aí. Eu cantando, eu e o André, né? Não vou passar vergonha sozinho. Alessandro, muito obrigado por nos privilegiar com esse concerto e com essa entrevista. O prazer é meu, Fabiano. Eu agradeço aí a TV USP. Obrigado pela oportunidade e um grande abraço a todos. Você continua com mais um pouquinho do show, do concerto que o Alessandro faz aqui no Música Nesalq, e nós vamos ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima edição. Tchau!
tem que chegar nos finalmente, né? Bom, acho que a gente podia fazer uma música junto aqui, né? Que tal o Alexander e o Christian juntos? Pode ser? Tem jeito? Venha, venha pra cá. Mais uma vez, eu queria só apresentar de novo o Christian Penese, meu filho. E o Alex Penese.